força pra você vencer. Ele sabe o tempo exato pra tudo acontecer. Reconheça que Deus tem um plano e dá força pra você vencer. Ele sabe o tempo exato pra tudo acontecer. Renuncie àquilo que pensa e reconheça a total dependência de Jesus Cristo, Filho de Deus, o único Salvador. Reconheça que Deus tem um plano e dá força pra você vencer. Ele sabe o tempo exato pra tudo acontecer. Reconheça que Deus tem um plano e dá força pra você vencer. Ele sabe o tempo exato pra tudo acontecer. Reconheça que Deus tem um plano e dá força pra você vencer. Ele sabe o tempo exato e dá força pra você vencer.